Em alusão ao Dia Mundial da Luta contra a AIDS, a Secretaria Municipal de Saúde realiza hoje, em frente à Prefeitura, numa tenda montada, uma série de atendimentos para testes rápidos de HIV. Vou falar a partir de agora com a Fernanda Santos, ela que é secretária de Saúde aqui da cidade de Confresa. Fernanda, explica pra gente um pouquinho como é que vai ser essa ação aqui hoje. Ela teve início aí às 8, deve seguir até que horário? Isso, é em comemoração aí ao Dezembro Vermelho, né, o Dia Mundial de Luta contra a AIDS. Nós, a Secretaria de Saúde, estamos realizando aí um dia todo, né, esse movimento, essa ação de testes rápidos, principalmente o teste de HIV. Então a gente teve início agora às 8 horas da manhã, vamos ficar aqui o dia todo, horário de almoço, até às 18 horas. Um procedimento simples, né? Dá para fazer aí com rapidez, mais ou menos em quanto tempo a pessoa já tem acesso a esse resultado? Sim, é um procedimento muito rápido, é só uma picadinha no dedo, esse resultado sai no máximo em 15 minutos, então você pode vir, não vai perder muito tempo, se estiver passando aqui pela Centro-Oeste, vem aqui participar e cuidar um pouquinho da sua saúde. Vocês têm uma estimativa aí de quantos testes dá para fazer hoje? Olha, nós estamos aí com muitos testes, né? A gente espera que a população compareça, mas estamos aí preparados para a quantidade de pessoas que aparecerem. Nós estamos aí preparados com vários testes, pode vir, pode participar, que nós estamos aqui com a equipe fazendo também outras atividades. Nós estamos fazendo cartão do SUS, estamos aí com a equipe fazendo aferição de pressão. Então pode vir, pode comparecer, que aqui a gente está hoje só cuidando da saúde. Lembrando a importância do diagnóstico da AIDS, né? Porque hoje, se tem como tratar, se tem formas de melhorar a condição de vida do portador. Sim, com certeza. Nós fazemos o exame. Esse exame, se hoje aqui ele der positivo, a gente faz logo, né, lógico, um reteste, que é para confirmatório, né? E aí depois passa, o paciente passa para uma carga viral, para saber se ele já está com o vírus, se ele se contaminou recentemente ou se ele já está com a AIDS ou se é só HIV, né? Então a gente faz toda uma triagem com esse paciente. Uma outra coisa muito importante é o sigilo. A equipe é muito preparada com relação ao sigilo, não se preocupe quanto a isso. E claro, quanto antes ter o diagnóstico, é mais fácil o tratamento. Bom, obrigada, Fernanda, pelas informações. Então, aqui ao fundo está a equipe trabalhando nessa quinta-feira até às 18 horas da tarde. Vocês podem estar passando aqui em frente à prefeitura que eles estarão realizando esses testes. Música.